1, 2, 3, how are you? Are you happy? Então, hoje a nossa atividade vai ser lá no paper. E olha só, what letter que a gente vai escrever hoje? A letter K. Vamos começar? Olha só, a gente tem uma mistura. Na verdade, a gente tem 5 animals e 1 object, ok? E vamos começar pelo object. Infantil 3, what is this? This is a kite. Eu quero saber do infantil 3. Quem já empinou uma kite? Eu, mimimi. A teacher adorava quando era criança empinar kites. Vamos começar? Então agora a gente vai aprender. A gente já sabe falar kite em inglês e agora a gente vai aprender a escrever a palavra kite. Vamos começar? Olha só. K I T I kite. Vamos soletrar? K I T E kite. Very good. E do lado da kite tem um fish. Teacher, fish não começa com a letter K. É verdade. Mas esse fish em especial, ele tem um nome. Esse fish se chama koi. Quem consegue falar junto com a teacher? Koi. Muito bem. E geralmente quando a gente vai falar dele, a gente fala assim: koi fish, que quer dizer o peixe koi, que é o nome desse tipo de peixe, que é um peixe que a gente encontra bastante lá naquele país bem longe, o Japão. Vamos escrever? Olha só. K O I koi. Vamos soletrar? K O I koi. Muito bem. E embaixo do koi, what animal is this? Is the koala. A gente fala do mesmo jeito que a gente fala em português e inglês. Sim, sim, sim. Agora vamos escrever koala. Olha só. K O A L A, koala. Vamos soletrar? K O A L A, koala. Very good. E do lado do koala, what animal is this? Esse é um tipo de bird, mas do mesmo jeito que o koi fish tem um nome especial, esse bird também tem um nome especial. O nome desse bird é kiwi. Kiwi. Teacher, eu conheço uma fruta que chama kiwi. É verdade, tem uma fruta que chama kiwi, mas também tem um bird que chama kiwi. Vamos escrever? Olha só. K I W and I, kiwi. Vamos soletrar? K I W I kiwi. Very good. E esse animal aqui? What is this animal? It's the kangaroo. Olha só, a gente fala quase igual em inglês e em português. Em português a gente fala canguru. Em inglês a gente fala kangaroo. Muito bem. E agora, vamos escrever? Olha só. K A N G A R O O, kangaroo. Teacher, kangaroo a gente fala com o som é da letter U, mas em inglês quando a gente coloca two letters O's,
uma juntinho da outra quer dizer que a gente vai, ao invés de falar kangaroo, a gente vai falar kanguru. É como se a gente juntasse as duas letrinhas e o som dela mudasse. Agora o som dela é som de u, em vez de o, ok? Vamos soletrar kangaroo? K-A-N-G-A-R-O-O. Kangaroo. Muito bem. E agora, esse animal aqui? Esse animal aqui é um lagarto muito especial. Esse animal, o nome dele é Komodo Dragon. Ele tem dragon no nome. E o que é dragon? Dragon é dragão. Então, ele é o dragão de Komodo. Komodo é um lugar. E em inglês a gente fala Komodo Dragon. Very good. Agora vamos escrever. Komodo Dragon são two words. Komodo Dragon. Então primeiro a gente vai escrever Komodo e depois a gente vai escrever Dragon, ok? E eu acho que o nosso espaço não vai dar. Então a gente vai escrever Komodo aqui em cima e Dragon aqui embaixo, ok? Vamos começar. Komodo. K-O-M-O-D-O. Komodo. Agora a gente vai escrever embaixo Dragon. D R A G O N Dragon. Vamos soletrar Komodo Dragon. K O M O D O Komodo. Agora Dragon. D R A G O N Komodo Dragon. Muito bem. Agora a gente já sabe escrever 6 new words that starts with the letter K. Very good. Muito bem, Infantil 3. Gostei de ver, hein? Bye, bye.